Nós vamos voltar a falar de um assunto que a nossa equipe está acompanhando bem de perto. A Câmara de Vereadores de Tombos arquivou o requerimento que pediu o afastamento do prefeito Tiago Pedrosa Lazzaroni por um prazo de 90 dias. Esse pedido, gente, é por conta do inquérito em que o chefe do Executivo Municipal é investigado como responsável pelo atropelamento que resultou na morte de Bianca Maria Almeida Florindo na RJ 220, na cidade de Porciúncula, no estado do Rio de Janeiro. Esse atropelamento aconteceu no dia 1 de fevereiro. O requerimento foi arquivado com quatro votos contra o afastamento do prefeito, dois votos a favor e duas abstenções. Vamos assistir o trecho da sessão plenária, que foi realizada nessa quarta-feira, no qual a presidente da Câmara de Vereadores lá de Tombos lê o resultado dessa votação: dois a favor, quatro contra e duas abstenções. O requerimento número 04 de 2023 está arquivado. Também foi arquivado, com voto de desempate da presidência da Câmara, outro requerimento. Esse pedia que o Legislativo de Tombos entrasse com uma solicitação de apuração desse caso junto ao Ministério Público de Minas Gerais. Na mesma sessão plenária, também foi lida a resposta do prefeito ao ofício enviado pela Câmara dos Vereadores pedindo justificativa do uso do carro oficial da Prefeitura fora dos limites do município no dia desse acidente. Vamos assistir a esse trecho, Senhora Presidente. Em resposta ao ofício número 03 de 2023, datado de 6 de fevereiro do corrente ano, informa Vossa Excelência que o carro oficial estava sendo utilizado a serviço exclusivo da Municipalidade, em ofício deste Executivo, no município de Muriaé, junto à empresa Montreal Tratores e Peças Limitadas, o qual fazia aquisição de peças de máquinas conforme demonstra o documento de remissão em anexo. Em caminho também anexo, autorização de fornecimento, NAF, que originou a respectiva aquisição na mesma data. Sem mais para o momento, subscrevemos-nos subscrevemos com expressões de grande e elevada estima. Atenciosamente, Tiago Pedrosa Lazarone da Uperio, prefeito municipal. A excelentíssima senhora Amanda Dias Lazarone, presidente da Câmara Municipal de Tombos. Essas imagens aí são da sessão plenária que aconteceu na noite dessa quarta-feira em Tombos, que vários assuntos foram discutidos, entre eles, três pontos relativos ao acidente que aconteceu no dia 1 de fevereiro, né, em que, que resultou na morte da jovem Bianca. Você está vendo as imagens aí da vítima desse acidente. Ela tinha 28 anos. O acidente aconteceu na rodovia RJ220, que fica entre as cidades de Natividade e Porciúncula, no estado do Rio de Janeiro. O prefeito da cidade de Tombos, ele é o suspeito de ser o responsável por esse atropelamento e na investigação também consta que ele não teria prestado socorro. Essas imagens que vocês estão acompanhando agora, elas são de uma manifestação organizada ali por familiares e também amigos de Bianca, Bianca é residente na cidade de Porciúncula, a vizinha a Tombos, eles foram até Tombos, aqui em Minas Gerais, na zona da mata, para poder cobrar justiça por essa situação. Esse caso está sendo investigado pela Polícia Civil, a nossa equipe está acompanhando né, e as movimentações da Câmara Municipal lá de Tombos nessa quarta-feira, em relação a esse assunto, né, eram sobre os desdobramentos políticos desse caso, mas o caso está sendo investigado pelas vias oficiais também pela polícia.